não é para todo mundo. Vamos dar início às festividades de Natal. O prefeito Geraldo Júlio agora, simbolicamente, acendendo esta árvore de Natal, iluminará de luz e cores o Natal do Recife. Thank you.
homenageando essa família, essa tradicional família. A prefeitura do município deseja a todos um Natal de paz, um Natal de harmonia. Essa luz ilumine o coração de todos vocês. Ainda hoje aqui, é o Sagrama, o coral é do Mar Moraes. E agora, senhoras e senhores, vamos receber uma palma com carinho. Com a resenha de Renel Liberal Kingo! Tá bom, que é, mano? Secretos. Ela disse que tá vendo um lugar massa pra botar e botou. Isso que eu disse aí. Aonde?